Feliz e empolgado, assim como eu, cara, eu não estou cabendo em mim hoje de animação, não sei, hoje eu tô num dia que assim, hoje é o dia meu, o dia meu. Antes que reclamem que eu já usei essa música na intro, eu sei que eu já usei, a parte de todos, tem o fator de eu amar essa música? Tem o fator de eu amar essa música e ser um pouco viciada nela e quase derrubar a câmera, também tem esse fator. Porém, entretanto, eu usei ela de novo hoje, porque faremos reação do Brabo Tem Nome 2! Sim, sim, sim! Esse amor é tão profundo... Não, mentira. Sim, sim, sim! Saiu aí o Brabo Tem Nome 2! Só 4 no caso. 2! E tem aí Naui, Mr. Dreka, Mob55 e... Temos uma bomba sonora nesse daqui! Nada mais, nada menos que Fábio Braza! Vamos lá, play! Ai, gente, eu tô muito ansiosa. Deus do céu. Eu quero só ver o beat. Se você quer, tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. O bicho pega, o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. Se você quer, tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo, tem nome. E o bicho pega, o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo, tem nome. Is the motherfuck in A.O.I. Move e Rastafari free. Rima aventuras de beat, Itagoya KCI. Tigre de Opala, K.I. Trembala. Quero quase ter marrom glacê da relevância. Já degustei da ignorância, só que me deu ânsia. Num ato de arrogância, o julgamento ravelou. Pois não sabia o manhã do bandido, nem o passado do pastor. E a dor de tanto sofrer abraçou o sofredor. Foi por medo do fracasso que o fracasso fracassou. A panela me ganha da pressão, ansiedade apertou o botão. Malice perdeu a visão, a raça se mantém em estado de depressão. E o brabo de tão brabo vê seu tempo com verdade. O osso de teimoso só percebeu muito tarde que aquele garoto tinha um compromisso com a vontade. Com coragem de cantar, descobriu a eternidade. Flash, click, rap, beat, track, trick, snap, hit, swag, não, drag, beat, jazz, B, palong, beat. Sem beat, stop, cockpit, vivo, hip hop, stand love, Madal, Switch. Ano passado, falei mal do show, biz, hoje é só pussy, skunk, racha, skull, beats. Meu monte é fora de série, né, do Netflix. Rima desse jeito desde o ano é 99. Sigo, sei quem é o Patino, não sei quem é o Capone. Então passa a batida que é tudo no meu nome. Tô mais sem coração que os pais da Isabela Nardone. Minha geração Coca-Cola tá fedendo a Danone. Clássico igual Rolling Stone, linha de frente. Cansei de ficar pra trás, então cara, sai da frente. Se liga na vida danada, os otários estão maquinados no morro. Só levo grana pra casa, nunca levo desaforo. A vida é uma puta e só eu fodo com a minha. Tô fodendo my life sem usar a camisinha. Hoje é céu azul, sol, estrala e caipirinha. Ontem eu tava quebrado e hoje eu tô de quebradinha. Se você quer, tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo tem nome. E o bicho pega, o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo tem nome. Se você quer, tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo tem nome. E o bicho pega, o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo tem nome. De fato, mas eu sou um rap, cansado, tô apto, rápido. Assim que eu prossigo, vim pra matar inimigo, começo por qual? Hi kids, do you like violence? No? Oh, então bye kids. Pois meu cérebro tá 6669 na line. Tenho deixado MCs offline na night. Não gostou, vem pro fight. Tô big DJ Rogerinho, tique tique tique. Fiz um site, verso pesado cheio de quilo. Vai de garçom, me vê um mic. Essas ruas não são como as do GTA. Mesmo assim eu faço som pra GADA. Fazer essa cana esquentar até em tempo que já atacante nada 11 do PSG. O porquê de eu falar tanta merda, isso é místico. Minha vida é um show, eu vivo o meio artístico. Os brabo tem nome, rimas eu fiz gol. Estar entre essas estrelas só prova que eu não nasci pra ser só mais um asterisco.
Tenho pena de quem fizer o recital no meu velório. Brabo tem tanto nome que gastei mó grana no cartório. Antes pro feat ninguém me chamava. Dos eventos mais foda, os produtor me descartava. Queria gravar um som e a condição financeira não me deixava. E se eu tinha uma opinião, ninguém me escutava. É que opinião é igual o cu. E o meu sempre cheira virgem, seus arrombados. Represento de norte ao sul, Catarina vive. Sempre fomos o maior terror do estado. Falando em estado, seu tá crítico. Tenta sorte, o que não falta é disposição pra trocar. Faixa preta é assim mesmo, nada mudou e nada mudará. Comecei com freestylezinho na boca e nem precisei de alvará. Cê vem com quem colar. Quem me criticava hoje quer me contratar. Camisa 10 titular, fui destaque no primeiro, sei onde quero chegar. Tamo em outro patamar. Eu sempre surpreendo porque cês não param de subestimar. Mantenho os pés no chão pra voar. Chegar aqui é mole, difícil é se manter no meu lugar. Ah, o brabo tem nome, o brasa tem fome de punchline. Como MCs pra almoço, já é lunchtime. E eu trago tanta cultura que antes eu procurava no Google. Hoje é o Google que me procura pra saber qual é o algoritmo de botar poesia em algum ritmo e transformar isso em algo mítico. É só me dar um beat top que eu converso com as ruas sem precisar falar o street talk, man. E o que te assusta mais, o filme do Hitchcock, o crime da Hitchtop, ou boy arregaçando no hip hop, hein? Mas se preferir um hit pop, tem Aldeia Records, bota essa no repeat do seu top 10. Sua mente em estado de sítio, nossas armas são o livro aberto e o livre-arbítrio. Levando a mensagem até onde as elites não habitam. Olha pros grafites, as ruas gritam freedom, causamos frisson. E o que não falta é dom, é só ver os moleques nas batalhas mandando os free Joe. Vocês estão frito, tão criando monstros e os monstros estão ficando tão bons que fazem o arremesso de três parecer um free throw. Coisa de Clay Thompson, e avisa o William Vac, rap é coisa de Clay Tom. Ameaça o sistema, causando back, straight compra pra fazer nascer outro Brazilian Pack, Fred Hampton. Se você quer, pega tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. E o bicho pega e o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. Se você quer, tome, tome. Já te falei que o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. E o bicho pega e o bicho come. Coroa de rei, o brabo tem nome. Brabo, brabo tem nome. Nossa, demais. Foda, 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 foda. Que vibe é essa? Deus, meu Deus, que vibe é essa? Que energia é essa? Gente, eu esqueci que eu estava com a câmera ligada. De tão empolgada que eu fiquei, acho que deu pra perceber, né? De tão que eu entrei dentro do som, cara, que vibe maravilhosa, que beat maravilhoso, meu Deus do céu. Eu não tenho nada pra dizer sobre esse beat aí, tá bom? Choque, sem palavras pra você, tá? O beat do Brabo Tem Nome, o 1 já foi uma coisa sensacional. E o 2 agora, eu não sei qual eu prefiro, eu não consigo escolher, não sou capaz de opinar. O que eu gosto é que tanto o 1 quanto o 2 tem essa pegada muito gostosa no beat, na levada da música. Tipo, tem essa coisa meio dançante, tem essa coisa... Literalmente assim, é uma música gostosa de se ouvir, cara, que não tem como você ficar parado. O 1 e o 2 tem isso. Começar pelo Naui, né? O Naui tem um flow que só o Naui cantando já é praticamente um beat. Porque, assim... Eu não sei, ele vai acompanhando as ondulações do beat, assim, ó, com a voz, e vai voz fina, voz grossa, e não sei o que, não sei o que. Muito foda, o Naui tem um flow que, assim, é dele, não adianta. Não, lá tem Snoop Dogg, aqui temos Naui. Coisa que eu curti foi que eles pegaram algumas coisas do Brabo Tem Nome 1, por exemplo, o Brabo tem nome, obviamente, cantado de outra forma, em outro ritmo, outra coisa, só que é da 1. E entre outras coisas aqui, também teve o Dreca citou algumas coisas do primeiro também, tanto que eu até cantei porque eu lembrei da primeira música.
moleque, moleque. Paris. Meu bonde é fora de série, né, do Netflix. Rima desse jeito desde o ano 99. Se você quer o Patino, não sei quem é o Capone, então passa a batida que é tudo no meu nome. Tô mais sem coração que os pais da Isabela Nardoni. Minha geração Coca-Cola tá fedendo a Danone. Minha geração Coca-Cola tá fedendo a Danone, muito boa. E tô mais sem coração que os pais da Isabela Nardoni. Pesado. No, oh, então vai, kids. Pois meu cérebro tá 6669 na line. Tenho deixado MCs offline na night. Não gostou, vem pro fight. Tô pique DJ com gerinho. Rafael mandou um salve, que eu vou falar pra você. Rafael, puta merda, hein, cara. Mandou muito bem, nossa senhora. A parte inteira do Rafael aí, cara, mas cara, foi um salve de tipo, ah, tu desacreditou? Então senta pra ouvir, querido. Quem fizer o recital no meu velório, brabo tem tanto nome que gastei uma grana no cartório de profit, ninguém me chamava. Nos eventos mais foda, onde o produtor me descartava, queria gravar um som e a condição financeira não me deixava. E se eu tinha uma opinião, ninguém me escutava. É que opinião é igual o cu. E o meu som você na ficha, só já não paga. Já aprendi assim mesmo, nada mudou e nada mudará. Comecei por gastar isso na boca e nem precisei te alvar. Cê vem com quem colar? Quem me criticava hoje quer me contratar. Camisa 10 titular, estando no primeiro, sem onde quero chegar. Enjoado! Eu sempre surpreendo porque vocês não param de subestimar. Eu tenho os pés no chão pra voar. A cara dele! Memória de avisio é se manter no meu lugar. Converso com as ruas sem precisar falar os dias de rock, né? E o que te assusta mais? O filme do Hitchcock, o crime da Hitchcock. O boy arregaçando do hip hop, hein? Mas se preferir um hit pop, tem. Aldeia Records, bota essa no repeat do seu top 10. Com a mente em estado de sítio, nossas armas são livre aberto e o livre-arbítrio. Levando a mensagem é tudo de azedo. Livre aberto, livre arbítrio. As ruas gritam pro frito. E o que não falta é dom, é só ver os moleques na batalha mandando os vídeos. Vocês estão frito. Nossa, Fábio Braza destruiu, meu Deus do céu. Uma rima muito inteligente, cara. Uma rima muito inteligente que ele mandou aqui. Cara, eu achei muito foda. Eu achei muito foda. Eu gostei muito do beat, como eu já falei. Eu achei o beat muito foda. Parabéns, Chioca, aí pelo beat, assim, sem palavras. Eu achei que, literalmente, todo mundo mandou bem. Eu não consigo escolher. Todo mundo mandou muito bem. Tipo, muito bem. Uma coisa que eu gostei muito, que eles fizeram muito nessa música aqui, foi fazer umas brincadeiras com a voz, né? Um jogo de palavras, um jogo de vozes aí, fazer vozinhas. Nananã, nananã, nananã. Vamos lá. Beat, Tiok, captação, GAC, mixagem, masterização, Afro-Raga, câmeras, Pedro Odi e Colosso. Edição, Pedro Odi, coloração, Pedro Odi, direção executiva, Lucas Matheus e Giovanni Zanardi. E todos aí, né? Naui, Dreca, Kant, Kenai e Fábio Braza, Aldeia Records. Parabéns pra vocês todos. Todos de coração, parabéns mesmo. Meninos, vocês são muito foda. Vocês são muito foda. Eu já quero o terceiro. Por favor, vamos providenciar o terceiro já aqui, assim. Queremos. Então é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, me segue no Instagram, agridoce_indie. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!